Quantos minutos que deu? 4 minutos e 13. Mas eu vou ficar chamando o seu. Falou assim, ai velho, o cara olhou, puta, fudeu, o cara já ficou bravo, mano. É foda, né, tio? Você desceu o bagulho no corte, olha os vizinhos aí, caralho. É isso aí. Desculpa aí. É nóis, cara. Até o próximo.